E aí, galera, meu nome é Edson F e esse é o programa Fast DCP e eu vou comentar com vocês os melhores vídeos que foram postados essa semana no grupo do Facebook Cantores, Bandas e Projetos. Pra ninguém falar que vocês estão postando vídeo e que ninguém tá olhando, então vamos dar uma verificada, vamos ver o que tem de bom aqui. Lembrando para todos vocês que eu sou vocalista da banda Modern e na quinta-feira passada nós fizemos o lançamento pela Crooked Records do álbum Hard Pop, né? Então eu gostaria muito, eu ficaria muito feliz se vocês entrassem lá no site, se vocês acessassem e conferissem o trabalho pra gente. Um pedacinho aqui do Viciada no Asfalto pra vocês lembrarem. Fixada, lembrando para todos vocês que eu estou gravando isso no sábado dia 2 do 7 à noite, então só tem como comentar vídeo até agora, né? Os vídeos foram postados até nesse sábado. Nós temos aqui o nosso primeiro o vídeo que estava fixado aqui, nesse momento aqui, eu não sei se eu já me troquei, é justamente o EP do Modem. Aqui já tem uma matéria, na matéria vocês podem ver que eles estão comentando várias músicas do EP do Modem. E logo abaixo temos um post que eu adoro aqui, que é um link do SoundCloud da minha querida Lorena Guilherme Zanetti. Vocês podem até sentir de repente que a Lorena ela não fica muito assim, ela não é assídua de fazer comentários lá na comunidade, pessoal. Mas é porque a Lorena é uma menina muito ocupada, ela faz muitas atividades, ela não tem tempo assim de estar conversando com vocês um a um. Mas eu posso dizer para vocês que ela é uma pessoa super profissional, é uma pessoa super bacana. Tem vídeozinho muito legal para vocês verem lá do nosso amigo Carlos Quintela, ele que tá abraçado lá com o Lucas Du, como vocês viram na foto. Vem que eu tô querendo seu amor, hoje eu acordei sedento por você. Vem que eu tô querendo seu amor, eu tô querendo hoje ficar com você. O sol já me acordou, já me chamou pra viver. Opa! Tem vídeo do nosso amigo Senna. Senna é outra pessoa que eu tenho um carinho muito grande, ele tá morando lá em Londres agora e ele sempre posta umas coisas muito bacanas. O Senna, eu acho que ele passa o dia todo só gravando vídeo, né? Porque praticamente ele posta um vídeo por dia aqui na comunidade. E ele tem uma faixa aqui muito legal que ele está cantando a música Stuck in You. Se eu não me engano, essa música é do Lionel Richie. Postei aqui um linkzinho para vocês do Ismael Benami, eu fiz uma entrevista com ele, está lá no site da TV Leg. Se vocês quiserem acessar lá, por favor, podem entrar lá e ler a matéria, eu acho que ele vai gostar bastante. E o que mais tem? Ah, agora sim! Adam Neres. Adam, eu vou dizer para você, cara, eu sou muito admirador do seu trabalho, você faz umas coisas muito bacanas, cara. Esse vídeo que você colocou aqui do Pink Floyd aqui é clássico. Eu até ia fazer um comentário para você que tava dando uma patinada lá nos outros vídeos no violão, né?
Mas esse vídeo aqui do cover do Pink Floyd, cara, ficou muito legal. A Nívia Lima, eu vou dizer pra vocês, Nívia, tô aguardando você postar vídeo novo aqui. Você colocou uma foto só pra fazer aquela presença, mas eu tô aguardando vídeo novo seu, por favor, hein? Pô, o Face tá mandando propaganda de loja de roupa feminina pra mim aqui, eu não entendi. Aproveitando a conversa aqui, mandar um abração aí pro pessoal do grupo Cantores de Chuveiro, Carol Martins, pro Dave, aí pra Laisla, ó, um abraço pra todos vocês. Ah, agora sim, um videozinho legal. Rebeca Rossi. Pra quem não sabe, a Rebeca Rossi ela é praticamente já uma estrela. Ela se apresenta em alguns programas do Raul Gil, já apareceu na televisão em alguns programas aí. Ela fez um vídeo aqui, esse último que ela colocou foi um teaser, chamando pra ver os trabalhos que ela tem no site. Eu, se eu não me engano, o mais recente é um vídeo que ela canta a música do Justin Bieber. Legal, vídeozinho bacana aqui do nosso amigo Roberto de la Torre. Pra quem não sabe, o Roberto de la Torre é um amigo meu, assim, de lá da década de 90. Eu tenho até uma história legal pra contar pra vocês do Roberto de la Torre, que certa vez a gente foi fazer uma apresentação e o Roberto de la Torre, a gente estava, tinha um grupo, acho que a gente estava umas 8 pessoas, que era uma banda grande, né? E nós estávamos dentro de uma perua, que era de um dos integrantes do grupo. E nós estávamos chegando na apresentação, na casa de show legal, e todo mundo dentro da perua, a perua não tinha banco, todo mundo espalhado, sentado assim no assoalho da perua mesmo, né, batendo para lá e para cá com as cabeças. E quando a gente estava chegando, já todo mundo abraçado com os instrumentos lá, o motorista da Kombi falou: não, vocês não precisam descarregar aqui não, eu vou levar vocês com a Kombi até lá na porta. Então o Roberto, da casa de shows, então o Roberto falou pra gente assim: não, por favor, para aqui uns dois quarteirões antes que a gente vai seguir a pé, né? Porque o Roberto não queria que a banda fosse vista chegando no grupo de perua, né? Ele até disse pra gente: pessoal, no futuro isso pode ser engraçado, mas por enquanto não é não, então ninguém comenta que a gente veio de perua, vamos deixar pra dar risada disso depois. Né? Então eu acho que o Roberto, então eu acho que chegou depois, 10 anos depois disso, eu já posso dar risada. Né? A gente foi realmente todo mundo de perua e a perua não tinha banco para fazer a apresentação. Não é ter você comigo, deitar em teu colo e receber carinho. Lá fora o mundo tenta me tragar, estando contigo eu posso crer e descansar. Ah, encontrei um legal aqui. É o post do meu amigo Rodrigo Souza. O Rodrigo Souza é um produtor musical e ele coloca uma propaganda aqui do estúdio dele, né? Ele se oferece aqui, vou até rolar aqui, peraí. Se oferece para fazer captação de canais separados, instrumentação gravada separadamente, ele dá uma escolha de timbres lá, imagem, masterização, né? Por um precinho aqui bem módico, que vocês vão ter que ver o vídeo para poder saber. Que mais que tem aqui? Eu não sei se o pessoal do grupo do CPP percebeu, mas essa semana nós tivemos a inserção de um cara muito bacana aqui, que é o John Weezy. John Weezy, um abraço para você, um abraço pro seu amigo aí que tá tocando violão, que eu não sei como é o nome. Eu gostei demais do vídeo que você mandou. O John Weezy mandou pra gente um rap autoral dele, então ele faz um esquema assim meio funk, mas ele faz uma coisa muito cadenciada, muito profissional, ele tem umas rimas muito legais. John Weezy, continua fazendo esse trabalho aí que vocês estão fazendo, que é muito original, e nós estamos aguardando que você mande mais vídeo pra gente. Sei que na
mais difícil, mas isso vai passar. Porque o que Deus uniu, ninguém pode separar. Posso ser meio louco, mas sei que te amo. Vou falar do teu beijo que tem sabor de morango. Acredita, é sério, vai pra conta do céu. Se em vez de açúcar ele não pôs muito mel, por você sentiria até o gosto do fel. Mas no Natal vou pedir, você é o Papai Noel. Para um pouco e escuta o que vou te falar. Que meu amor por você nunca vai se acabar. E eu vou fechar aqui com vocês com uma vinheta que eu fiz pro meu amigo Carlos Otávio Viana. Carlos Otávio Viana, um abraço para você. É, nós fizemos uma vinheta com a música dele. O Carlos Otávio Viana tem um trabalho chamado Depressa Moço, que de vez em quando eu chamo Devagar Moço. E o projeto dele, ele cria uma espécie de trilha sonora específica, é uma coisa assim mais alternativa. E eu aproveitei uma das músicas que ele fez especificamente para criar essa trilhazinha do programa fictício Frente Polícia. Site TV Leg, se vocês quiserem conferir as outras vinhetas que eu fiz também, com a novela, tem uma trilha sonora da Lorena Zanetti, tem uma novela com a trilha sonora do Léo Capucci. Eu vou fazer um comentário também específico do vídeo do Léo Capucci aqui. Eu quero mandar um abraço para todos vocês e dizer que assim que puder eu gravo outro vídeo de novo comentando os vídeos. Peço para que vocês continuem postando os vídeos lá no nosso grupo. Eu peço para que vocês também postem vídeos no YouTube e coloquem os links para a gente lá, para que eu possa divulgar na nossa TV Leg e no novo e nos outros canais que eu tenho aí para fazer a divulgação. Bom, então é isso aí. Continue postando que eu vou comentando. Abraço novamente a todos dos cantores, bandas e projetos. Quem tiver amigo que quer produzir alguma coisa aí nova e quiser colocar... Eu gosto muito de música autoral. Se vocês tiverem música autoral, por favor, coloquem lá no nosso grupo, que eu adoro apreciar. Eu adoro eu mesmo curtir. Quando eu posso, eu espalho pelas redes sociais, eu coloco na minha própria página. Continuo fazendo pedido para vocês para acessarem o site da TV Leg, para ver o trabalho que eu estou desenvolvendo lá e para acessar esse programa. Esse programa vai estar disponível no Cantores, Bandas e Projetos. Bom, eu acho que por enquanto é só. Vou descer para assistir o capítulo da novela e semana que vem a gente volta com mais um programa.